I've never seen before. Share it with me like your first French kiss at the back of your bedroom door. Thank you.
Malta, é um prazer enorme estar aqui neste sítio tão bonito. Vamos tocar uma música que nós gostamos muito. Um beijinho para todos vocês. I see it three times, but I can find out. So-
Obrigado. Yeah! Quem é que está cá a acampar?
só. Quem é que não está cá a acampar? Pai, é fedido sermos os primeiros e a malta. Eu não tenho senhas, senão pagava-vos umas imperiais. Finos. Fala nisso, nós somos do Montijo, por isso é que dizemos imperiais em vez de. E fizemos 200 e tal, 300 quilómetros. Estar aqui neste palco fabuloso. Pá, parece-se cor ao pé desta merda. Aliás, aquela merda ao pé do Crocas Rock, foda. Eles ainda têm que comer muito. Yeah. É um gosto enorme estar em palco com os Poppers e com o Bisonte, que é talvez a pior banda do mundo. Mas são os bacanos do caralho. Vamos poder tirar dinheiro.
Pessoal, recebi um convite da Ana Malhoa, Tony Carreira, para fazer o banho de garrafa. E vou nomear o David Lebão, Jorge Sampaio e Nani. Obrigado. A música chama-se Mastodonte. E vai para o pessoal do Crocas. Ver que as vezes vão caídas para este lado. Não falas ao mesmo tempo que eu. É só siga! Bora! Thank you.
Obrigado. Nós somos os Mons Implosion do Montijo, como qualquer banda que se preze neste era em que vivemos. Temos páginas Facebook, Bandcamp, sites, Spotify, temos anúncios no jornal, por isso... Ai, isto é emoção a falar. Se puderem, quiserem, nós gostaríamos muito, passem pelas nossas páginas, deixem-nos um lá, uma asneira, uma fotografia vossa. E se gostavam que nós voltássemos, digam ao Miguel, imploram-me, Miguel, traz-me uma depósito, não trago. Segundo ele, nós temos... Não é segundo ele. Segundo dizem, temos um cachê muito acessível. Obrigado a todos. Divirtam-se por esta noite. Não vão ao banho ao Rio esta hora, porque não se vê o sapé ou não, que isto às vezes é um monstro. E até à próxima. Obrigado. Esta música chama-se Doctor.